Este sábado começa a temporada de férias do Fazendo Barulho. Vai ter muita coisa boa, Delny. Com certeza você aí de casa vai se divertir muito com a gente no FZB Games, conferir matérias inéditas que nós fizemos aqui na cidade de Fortaleza e reviver momentos que marcaram Fazendo Barulho em 2023. Vai ter também a adoração ao Santíssimo Sacramento, porque de Jesus a gente não tira férias nunca. A partir das 11 desse sábado, 11 da noite.